皆さんこんにちは、村瀬明です。今回の放送は真夏のスペシャル企画として、初めて選手以外のゲストを迎えてお送りしますが、なんかこう始まってからいろんなこう圧というか、そういうなんかこう緊張感がすごいこう高まってるんですが、こういろいろこう言う前に早速紹介いたします。スペシャルゲスト、テクニカルディレクターのジーコさんです。よろしくお願いします。通訳は川久保雅也さんです。よろしくお願いします。お願いします。ということで、なんかこうオープニングから非常に、緊張感、特に僕が緊張してますが、今回はこれからのアントラーズについていろいろたっぷりジーコさんにお話を伺っていきます。テクニカルディレクターのジーコさんを迎えて、宇宙プレゼンツアントラーズリポートプレイヤーズエディションスタートです。よろしくお願いします。プラゼグランジ aqui com você. Um jogador que eu quase tive há pouco, não jogamos juntos. Depois fui diretor técnico dele, fui técnico dele, e tá aqui com ele é um prazer muito grande. E parabéns pela bela carreira que ele teve, principalmente aqui no Kashima. もう二度とないかもしれないので、僕のちょっとこう個人的なことを伺ってもよろしいでしょうか。 OK。 ジーコさんとは確かの JSL2 部の時に、そこから、ベルマーレ平塚時代に、何度か対戦をしてて、それで僕が97年に鹿島アントラーズに移籍してきたんですが、その時総監督という立場だったと思うんですけど、ジーコさんから見て奈良橋明という選手をどういうふうにこう評価してたのかっていうのを、a impressão de que era um dos melhores laterais direito daqui do Japão. Muita força, de muita disciplina dentro do campo e também de uma parte ofensiva muito forte, que era basicamente uma das forças do Kashima, o espírito ofensivo de jogar sempre em função da vitória. Ele se encaixava muito bem nesse perfil. いろんなことをオープニングからいろいろ話していただきましたが、ジーコさんは本当テクニカルディレクターとして帰ってきてくれたので、これからのアントラーズについてたくさん話を聞きたいと思います。今回ジーコさんテクニカルディレクターという肩書きでチームに戻ってきたんですけど、クラブからは具体的にどんなリクエストがありましたか？Podia ser diferente da época que eu trabalhei. Na época que eu trabalhava, tomava conta da parte de trazer os jogadores estrangeiros ou comissão técnica estrangeira, procurar sempre dar um suporte na parte técnica para os jogadores, procurar sempre analisar o lado individual de cada um, o lado da parte coletiva, tá sempre em discussão um planejamento, programação, essas coisas todas da equipe. E lógico que, como eu estava aqui naquele período, era bem mais fácil. Agora, no ano passado, não. Já estava tudo pronto. Eu tive que analisar mais a parte de campo e dar um suporte à comissão técnica, ao treinador e, como tinha ainda a possibilidade de trazer, como trouxe um estrangeiro, indiquei o Serginho. E a gente caminhou bem, mas a função do diretor técnico basicamente passa por tudo isso, né? A única coisa que eu sempre fiz questão de que não participaria
era a questão da parte financeira, discussão, contrato, valores. Isso eu nunca quis participar, nem de estrangeiro, nem de japonês, saía com a diretoria. E aqui alguns jogadores japoneses, como eu gosto de ver futebol, eu vejo jogos da segunda divisão, todos os jogos da J-League, e vejo os adversários, então olho, presto atenção também em jogadores adversários e indico ao Man, ao Yoshioka, para que eles também pensem nessa possibilidade de futuro para o Kashima, né? それとあのジーコさんも一番大事にしているところだと思うんですけど、アカデミー、育成について聞きたいんですけど、で現状あのトップチームにこう上がってきてもこうレギュラーをつかむ選手がそんなにこういないその現状をジーコさんはどのように考えているのかお聞きしたいんですけど。O Kashima faz um trabalho muito bom de base com o Takashima. E você vê que no passado foi vice-campeão nacional. Os times viajam muito para torneios no exterior. Agora mesmo o Sub-18 estava na China jogando um torneio e foi sexto lugar. O Sub-12 vai para a China, o Sub-15... vai no Brasil, disputa a Copa Amizade todo ano. Então, esses torneios dão experiência para os jovens japoneses, que não tinha na minha época, talvez não tivesse na sua também. E isso é muito importante para o desenvolvimento e para a formação desses garotos que pretendem jogar no primeiro time do Kashima, né? Então, このコーナーの最後になるんですけど、今、アントラーズにはまあ、トップチームをはじめ、まあ、フロントこうアカデミーとこうたくさんの OB が働いているんですけど、まあ、その方向性はどう思われていますか？Eu acho que isso é primeiro tem um ponto muito importante porque conhecem a filosofia do Kashima, o espírito. A grande maioria passou por momentos de dificuldade e momentos de vitória, então sabem diferenciar isso. E eu acho que o importante é eles saberem que é um time que aproveita os ex-jogadores e, ao parar de jogar, esses jogadores se preparem para isso. Façam cursos de cada setor, seja preparação física, seja fisioterapia, seja qualquer outra atividade, que estejam preparados para a função, porque podem ser aproveitados. E é uma filosofia que tem dado certo. Né, que você pode passar o que tem, que é a história do Kashima, o que é vestir a camisa do Kashima. Você não pode, por ter sido ex-jogador, achar que vai para lá para qualquer cargo e está preparado porque foi jogando no Kashima. Então, se você vai para lá para o escritório, tem que saber que função você vai fazer, se aperfeiçoar naquilo, se é para dentro do campo é outra coisa, se é para trabalhar com jovem é outra coisa. Então, o importante é o ex-jogador se preparar para aquilo que ele vai fazer. というわけで、本話ではたくさんいろいろ話を聞きましたが、テクニカルディレクターとしての立場からアントラーズの話を聞いてきましたが、CM の後は J リーグや日本サッカーの目指す方向など、もう少し枠を広げた話を伺っていきますので、お楽しみに。リクシルプレゼンツアントラーズリポートプレイヤーズエディション、今回は真夏のスペシャル企画としてテクニカルディレクターのジーコさんをゲストに迎えています。というわけで続いてのコーナーはこちら、ジーコさんはテクニカルディレクター就任にあたってこう世界のいろいろな、ま、クラブを視察したと聞いたんですけど、具体的にどんなことをこうたくさんのクラブを見て感じられましたか？Vi uma evolução na estrutura que é oferecida aos profissionais, principalmente centro de treinamentos, né? Que hoje, a meu ver, é o que está faltando no Kashima. Mesmo CT de 25 anos atrás, as mesmas instalações, e eu acho que é preciso ou fazer uma mudança grande, né, ter aquele ou só para a base ou só para o profissional,
porque questão simples de vestiário. Hoje, de profissionais, na nossa época, trabalhavam 23, 24, hoje são 35 jogadores. Comissão técnica eram 5, 6, hoje são 15, 16. Então, os espaços acabam ficando pequenos. E as grandes equipes da Europa que eu visitei, Barcelona, Paris Saint-Germain, Manchester City, Chelsea, são Bayern de Munique, são locais, além do Brasil também, de Flamengo, Atlético, Cruzeiro, Palmeiras, esses times todos, cada um tem o seu centro de futebol, de treinamento específico para o profissional. Não mistura com a base. Então, eu acho que esse aqui é o primeiro ponto, a meu ver, que o Kashima precisa mudar. Então, agora, o mundo... ジゴさんも先ほど名前が出ましたけど、ビッグクラブ、例えばマンチェスター・シティとかレアル・マドリーとかバルセロナ、そういうチームにトップの選手が流れていく傾向があるんですけど、そういう傾向について、ジゴさんはどう思われてますかね? Mas aí é em função da força monetária, né? São equipes, né, que muitas vezes têm uma grande pessoa milionária, bilionária, que investe nesses jogadores e aí não dá para você competir. Mas eu acho que o Kashima, bem estruturado nessa parte, o Kashima, pelo que ele já fez durante esse tempo todo, ele tem muitos patrocinadores. E eu acho que não é difícil você conseguir jogadores de boa qualidade, como eu acho que foi o Serginho, por exemplo, que é jovem. Você não precisa trazer jogadores famosos, jogadores medalhões. O importante é trazer grandes jogadores, bons jogadores que possam se adaptar bem ao futebol japonês. E eu acho que o Kashima tem condições disso se fizer um projeto legal com os patrocinadores, principalmente com o novo comandante, né, da Mercari, que, não tenho dúvida, pode ajudar muito nesse sentido. これ見てるアントラーズのサポーターもすごく心配していると、ところが日本サッカーが着実に評価されていく中で、いろんなチーム、Jリーグの若い選手たちが、ヨーロッパに移籍してしまうということが多くなってるんですけど、やっぱりヨーロッパとかブラジルとかはサッカーの歴史が長いので、次にまたいい選手が出てくると思うんですけど、やっぱり日本のサッカー、特にJリーグが歴史が浅いという中で、そういうやっぱりいい選手がヨーロッパに行ってしまう、そういう流れについて、僕もそうなんですけど、心配しているところはある中、ジーコさんは、そういう流れについて、どういうふうに思われてますか？uma preocupação, sem dúvida, porque eu acho que os jogadores estão saindo aqui do Japão sem se destacarem, às vezes, muito aqui no Japão, sem estarem bem formados. Estão saindo muito jovens. E estão saindo, muitas vezes, para times bem inferiores aos times japoneses. Então, eu acho que isso não faz bem ao futebol japonês. Mas é um momento, né, que o Japão está vivendo, dos jogadores... A Europa está pegando muitos jogadores japoneses. E eu acho que temos que tomar cuidado aqui, né? Porque a gente começa a perder a identidade do futebol, do próprio futebol japonês. E esses jogadores acabam não jogando lá, não tendo oportunidade de se mostrar, quando aqui estariam, né, crescendo e evoluindo. Então, esse é um grande problema. É o que aconteceu agora com o Kashima. O Kashima não queria se desfazer de nenhum desses jogadores. Do Gen, do Yuma, do Koki, do AB, mas eles que querem, você não pode contrariar o jogador. O jogador quer ir, então não tem outra alternativa. Você não vai estar dentro do teu plantel com um jogador
descontente, entendeu? Então, eu acho que isso é uma grande preocupação, realmente, para o futebol japonês. Aqui você tem que entender que Kashima não é uma cidade muito atraente, porque não tem muitas opções, né? É uma cidade muito de empresas, de trabalho, não é uma cidade de divertimento, você não tem cinema, não tem teatro, não tem opções de shows, outra coisa. E a grande opção que tem aqui é o Kashima. Então, se você oferece uma grande estrutura para, eu sempre disse isso, para os jogadores de fora, eles vêm por causa disso, porque o profissional ele quer estar num lugar que ele se sinta bem, uma bela de uma concentração, um belo centro de treinamento, um belo estádio, o Kashima. Então, eu acho que é por aí que o Kashima tem que caminhar. Acho que os jogadores se comunicam entre eles e pô, o cara fala, vai para o Kashima, vai sim, que lá você tem uma estrutura do bom e do melhor. Então, o Kashima sempre saiu na frente disso e não pode desperdiçar essa oportunidade que pode ter mais uma vez, né? いろんな日本のサッカーについて、これからの、発展についてたくさんこう話を聞いてきたんですけど、最後にですね、こうもう一度アントラーズの話に戻したいと思います。というわけで最後のコーナーはこちらになりました。ジーコスピリッツってっていうのは結局のところもう勝つこと、タイトルを取ることにこう全力を捧げるということだと僕は思ってるんですけど、ジーコさんはどういうふうにジーコスピリッツに対してどういうこう思いというかどういうふうに考えてほしいっていうのはそういうところをちょっと聞きたいんですけど。Meu pensamento para que você para conquistar isso, né?Esse esforço, você tem que primeiro ter pensamento coletivo, porque futebol não é individual, futebol é conjunto. Então, tudo que você tem que medir de melhor, você tem que dar para o time, pensar no time em primeiro lugar. Então, esse é o primeiro ponto, né? O segundo é acreditar sempre na tua capacidade.Na tua condição, se você está num time como o Kashima, que é um time que disputa títulos, é um time porque você tem algo especial, você tem alguma coisa diferente. Então você tem que botar isso para fora, dar isso para o time, em benefício do time. E profissionalismo, acima de tudo, né? É colocar o futebol, que é a tua profissão,em primeiro lugar. Você tem que se dedicar, você tem que se alimentar bem, você tem que cuidar bem do seu corpo, você tem que descansar bem, tem que treinar para poder treinar bem e jogar bem. Então, eu acho que esses são pontos fundamentais que, somados, fazem com que você tenha um time forte. Esse foi o que eu aprendi na minha vida de jogador profissional, segui esse caminho e deu certo.まあ、あとはアントラーズファミリー、そのジーコスピリッツの哲学を守り続けてきたからこそ、まあ、J リーグで一番タイトルを取ってきてると思いますし、まあ、その中でちょっとこう選手がこう入れ替えが激しくなってきて、そのジーコスピリッツのこう哲学とかこうスタイルを維持するのもこう難しい中で、タイトルを取るためには何が必要だと思いますか？Precisa tentar fazê-los entender o que que te faz lá a grandes conquistas, né? Então, eles tentarem absorver esse tipo de ensinamento que é passado para eles. Então, quando um jogador é contratado, ele sabe o que que é preciso fazer no Kashima.E a gente procura, no dia a dia, mostrar isso para eles. E o jogador não pode simplesmente passar pelo Kashima de passagem. Ele tem que mostrar alguma coisa. E a gente procura cobrar isso deles.
Então, é lógico que é sempre mais difícil pelo que gira hoje dentro do futebol, mas essa filosofia, se eles quiserem continuar ganhando, a meu ver, precisa ser mantida. Esses pontos que a gente citou antes aqui, né? Magico Spirits を今でもしっかり自分の中で持ってる、持ち続けてる、一人ですし、まあ、そこでいろいろこうジゴさんとこうやって、まあ、話すのも目を合わせるのも、もう緊張しかないんですけど、まあ、率直にこの固い奈良橋明の MC はどうでしたか？Pessoa que é muito importante ter uma pessoa como ele dentro de um plantel. Porque além do grande jogador que ele é uma pessoa muito bem-humorada no dia a dia, lá no campo, no vestiário. Isso é importante para o time, que relaxa e tal. Mas na hora do trabalho, ele é mais sério do que todo mundo. Então, é lógico que a gente conhece a personalidade de uma pessoa, né? Lembro que quando eu cheguei aqui no ano passado, ele apareceu lá no campo com a máscara do Mourinho, né? Então, eu acho isso, sabe, a característica dele. Mas na hora do trabalho, do vamos ver, do jogo, do treino, pô, ele é nota mil, entendeu? Então isso é importante. Ele se diverte na hora que tem que se divertir, relaxa e é sério na hora que tem que ser sério, entendeu? 皆さん、聞きましたか？そのぐらい僕が必要と、ジーコさんは感じてくれてますし、本当に長い時間いろんな話を、たくさん、話してくださいまして、ありがとうございました。はい、プラゼータ aqui com você. Por favor, apareça sempre lá que você faz bem, tem bom astral lá pro Kashima, pra nós.E sucesso para você aqui. ありがとうございました。本当にありがとう。どうも。というわけで、今回は真夏のスペシャル企画、テクニカルディレクターのジーコさんでした。ありがとうございました。オブリガード。はい、どういたしまして。